conheça agora uma clínica de fisioterapia na cidade de Cruzeiro, especializada em estética avançada, facial e corporal. Confira o trabalho da Aline Vieira. A clínica de estética Aline Vieira funciona há um ano e de forma inovadora. O local trabalha com todos os tipos de equipamentos na área estética. Ultrassom de alta potência, fototerapia, carboxterapia, radiofrequência, endermologia, cavitação. Esses equipamentos a gente já tem aqui na clínica, que são próprios da clínica. E a gente trabalha com os equipamentos de locação, que é criolipólise, criofrequência, depilação a laser. Além de todos os equipamentos, a clínica é a única da cidade de Cruzeiro que oferece a lipoescultura gessada, que visa a eliminação de toxina no corpo. O corpo da gente, ele retém muita toxina, e então a gente visa com esse tratamento a eliminação dessas toxinas para que a gente tenha vários resultados, né? 90% do público procura a clínica por questão estética. Seja de tratamento de gordura localizada, tratamento de celulite e rugas. Segundo a Aline, o que vem mudando aos poucos é a maior presença de homens. O público masculino está chegando aos poucos, mas já está tomando seu lugar. Hoje, metade da população brasileira está acima do peso, o que já é um caso de saúde pública. Muita gente procura por tratamento. Aqui, a clínica de estética Aline Vieira utiliza-se de um programa chamado Afine-se, que conta com o acompanhamento de profissionais. E um dos objetivos é que o paciente não recupere mais o peso perdido. É uma equipe multidisciplinar, né? Sou eu aqui, a estrategista, que tenho contato com o paciente presencial, né? E a educadora física, que faz parte da minha equipe, que fica aqui comigo presencial. E aí a gente tem um suporte remoto, que é de uma psicóloga e de uma nutricionista. O casal Valdir Panza e Marlene Panza procurou pelo tratamento. Ele é empresário. Aos 53 anos, pesava 93,9 kg com 1,69 m de altura. Já apresentava hipertensão e diabetes, além de gordura no fígado. Após 20 dias de tratamento, ganhou fôlego, perdeu peso. Uma nova vida. Hoje a minha alimentação é baseada em verduras e uma proteína. E eu me adaptei extremamente bem, até meu humor mudou. Marlene é secretária, tem 38 anos, pesou 75,9 kg. Após o início do tratamento, chegou a perder bastante peso. Agora está com 71,100. E é muito bom esse programa, olha, mudou minha vida 100%. A gente está aí no ramo da estética, sempre buscando novidades, sempre buscando o melhor para o nosso cliente.